aí, galera, beleza? Podem comemorar porque agora é oficial. A PF chegou em Witzel e o inquérito de Witzel já chegou no STJ. Já vamos começar aqui trazendo a notícia aqui do Globo. O Globo já trouxe aqui, ó. Saiu às 4h30 da manhã. Então, notícia aqui quentinha. Vejam só. Coronga, Witzel incluído em investigação no STJ sobre fraude na compra de respiradores. Aqui no canal já vinham falando, falei no caso do Mário Peixoto, do Luca Tristão, vou fazer um resumão aqui, gente, vai sobrar pro Witzel. E vejam só, o governador do Rio, Wilson Witzel, foi incluído em um inquérito no Superior Tribunal de Justiça, que investiga um suposto esquema de corrupção na compra pelo Estado de respiradores destinados ao tratamento de pacientes infectados com o vírus. A Operação Mercadores do Caos, que investiga se houve prejuízo aos cofres públicos com a aquisição dos equipamentos, é conduzida pela Polícia Civil e pelo Ministério Público do Rio. O Tribunal de Contas do Estado também apura o caso. Mas a gente não para por aí. Também tem uma questão envolvendo empresas terceirizadas que a gente vai estar falando logo menos. Mas vejam só. Policiais e promotores não explicaram o motivo da inclusão do nome do governador no inquérito, que corre sob sigilo. Vejam só. Como o governador tem foro privilegiado, ele não vai ser preso agora. Por quê? Porque aí parte da investigação foi deslocada para o STJ. Vocês sabem que se Witzel fosse qualquer pessoa comum do povão, já tava aí, né, no xilindró. Então vem aqui, né? Em nota, o governador Witzel afirmou nessa sexta-feira que não foi notificado oficialmente sobre qualquer investigação relativa ao caso e que, se isso acontecer, estará à disposição para prestar esclarecimentos. Witzel reiterou em nota seu respeito às instituições e lamentou que pessoas queiram cometer ilícitos, principalmente neste momento de pandemia e de luta pela vida de milhares de pessoas. Oh, meu Deus, estou tocado aqui com o Witzel. A PGR, por sua vez, apurava indícios sobre a participação de Witzel nas irregularidades. Nos últimos dias, com a ajuda dos investigadores do Rio, a PGR reuniu elementos contra Witzel e enviou o caso para o STJ, Ave Maria, que é o foro indicado para julgar governadores. O inquérito está sob sigilo. E para terminar só essa primeira matéria, vejam só. Segundo as investigações em curso, houve várias irregularidades nos contratos celebrados para a compra de equipamentos e nos pagamentos antecipados a fornecedores. Nessa terça, a Justiça do Rio bloqueou bens e valores de 3 empresas contratadas pelo governo do estado para aquisição de respiradores. Calma que não para por aí. Tem mais coisas na terceirizada, mas antes disso, quero só contextualizar o caso. Como foi que a questão de Witzel começou? Começa mais ou menos no início de abril, quando Witzel, ele exonerou a subsecretária de saúde. Tem a matéria aqui da própria Folha de São Paulo, a mídia aí que vocês tanto amam, e diz, ó, responsável pelos hospitais do estado, médica discordou de coordenador de contratações emergenciais do estado. E aí diz, né, que a retirada dos dois foi decidida pelo secretário de saúde Edmar Santos, e gravem esse nome, aceita autorizada por Witzel. Ainda não foi anunciado o substituto no cargo. E aí, gente, quando isso ocorreu na época, o Edmar, ele fez esse print aqui no local errado, o Alan Frutuoso teve acesso e até compartilhou no Twitter. E olha o que o Edmar falou no momento. Governador, para o seu conhecimento, estou em contato direto com o Mário. A imprensa está olhando com lupa tudo o que está sendo feito com recursos públicos neste momento. Também estão olhando com lupa todas as movimentações. A Folha de São Paulo está fazendo matéria sobre a exoneração da subsecretária de saúde, Mariana Escárdua, e vai seguir em cima de contratos da pasta. Esse Mário é o Mário Peixoto que já foi preso, então vocês conseguem ver aí que as coisas já começaram a ficar estranhas. E guarda aqui o nome do Edmar, que a gente vai falar dele é agora. Quem foi preso também foi o Gabriel Neves. Por quê? Porque a Escárdua, que acabou de falar sobre a secretária, ela meio que estava discordando das compras e por aí vai, essas compras sem licitações do governo. O Gabriel Neves foi preso no início da semana e vejam só, matéria da Veja, dia 29 de abril, e diz: compras eram determinadas pelo Edmar, de secretário demitido por Witzel. Gabriel Neves responsabiliza ex-chefe por contratos emergenciais de ser a favor de investigação e nega corrupção na pandemia do vírus. Vejam só, quer dizer que o Gabriel, que foi preso, já colocou na conta do Edmar, e aqui na parte de baixo o Edmar vem falar, ó, Edmar Santos admitiu ter sido responsável pela indicação de Neves, ex-número 2 da pasta, preso por suspeita de corrupção. Segundo ele, o auxiliar possui as qualificações necessárias para o cargo de subsecretário. Veja só, já tá jogando, não, contratei sem querer, foi um erro meu. Aquele joga um, joga pro outro, mas vamos ver. Então, primeiro caiu o Gabriel Neves, depois disso daí, quem foi o primeiro a cair foi o Mário Peixoto, aqui foi só a matéria, Eduardo Bolsonaro trouxe no momento, ele caiu, ele foi preso, ele também teve envolvido na Lava Jato, a gente vai estar falando isso aqui rápido,
Mas só para contextualizar ele, como o Lucas Tristão também foi preso, só para vocês conhecerem um pouco dos dois, matéria aqui da Veja, dia 3 de março desse ano, pré-candidato à sucessão de Bolsonaro, Witzer convive com mais uma crise. E aí fala que o principal secretário do governador do Rio, Tristão, está envolvido com outra polêmica. E a polêmica é no Detran. E vocês conhecem o Detran. Então, embora faça parte da estrutura do vice-governador Cláudio Castro, o órgão comandado hoje pelo grupo de Lucas Tristão, o secretário ligado a Mário Peixoto, empresário que viveu nas sombras do MDB no governo Sérgio Cabral, a empresa da família Peixoto, a Átrio, e gravem esse nome também, é uma das principais fornecedoras de mão de obra terceirizada no governo Witzel, com quase 70 milhões em contratos até janeiro deste ano, e boa parte sem licitação. E vejam só, no passado o Tristão foi advogado da Átrio, ligado ao Mário Peixoto que foi preso, e agora o Tristão foi preso. E grave, é no Detran, e o Mário é ligado à empresa que fornece, né, mão de obra terceirizada. E como isso tudo se liga ao Detran? Vejam só. Segundo deputados ouvidos por Veja, Tristão e Peixoto nomearam o policial federal Antônio Carlos dos Santos para a presidência do Detran do Rio de Janeiro, o terceiro no cargo desde o início da administração Witzel. Estranho ou não, um policial federal nomeado pelo Tristão e Peixoto, Bolsonaro estava tão preocupado com a Polícia Federal do Rio. Acho que tem algum motivo, e a gente vai fechar aqui a matéria com a matéria do antagonista, mostrando que Moura aparentemente estava blindando o Witzel. Mas vejam só. A turbulência ocorreu porque os parlamentares tinham a promessa de indicarem toda a cúpula do departamento, que inclui ainda diretorias, coordenadorias estratégicas e postos de vitoria de veículos, mas a interferência de Tristão e Peixoto atrapalhou as negociações. Em jogo, no cobiçado Detran do Rio de Janeiro, além da presidência, estão diretorias poderosas como habilitação, tecnologia da informação, comunicação, identificação civil, registro de veículos, coordenadoria de educação para o trânsito. E vejam só. Quem controla esses setores tem em mãos o comando, por exemplo, de todos os postos de atendimento, inclusive de exames médicos, de grandes contratos com empresas que fornecem mão de obra, o quê? Terceirizada. E quem é que tem uma empresa que fornece mão de obra terceirizada? Pô, alguém aí ligado, acho que é o Mário Peixoto, né, que foi preso. Olha como tá chegando e calma que o Witzel vai voltar para a história. E fala também na, né, emissão de a carteira de motorista. E aí, como eu falei, o Lucas Tristão foi preso, na verdade, anteontem. A sua data aqui que tá meio confusa. Quer dizer, não, foi preso ontem mesmo, foi preso ontem. Matéria aqui da época, dia 14. Quer dizer, não, desculpa, gente, foi anteontem mesmo. Braço direito de Witzel é próximo de empresário preso hoje pela Lava Jato. Tristão, que é o secretário de desenvolvimento que advogou para a Átrio. Do filho de quem? Do Mário Peixoto. Vejam só, o filho do Mário Peixoto foi preso hoje. Aí diz, né? Tristão foi preso hoje. Tudo aí vai. Aqui é o fornecedor do governo estadual preso hoje pela Lava Jato Carioca. Lava Jato voltou, o pessoal do governo falou. Tristão advogou pela Átrio. E aí diz, né? Witzel e Tristão dizem ter sido sócios, embora a sociedade nunca tenha sido formalizada. Com o Ministério Público do Rio de Janeiro, a operação investiga uma organização criminosa que desviou quase 4 milhões em recursos públicos da área da saúde, por meio de uma organização social para a administração das UPAs. E aí, vejam só, matéria de agosto do ano passado, quando eu falo para vocês, as coisas começam a ficar complicado, ó. Porque aqui a FATEC vai aparecer agora quando o Witzel voltar, numa matéria que saiu ontem da Globo, para a gente fechar aqui o vídeo e falar de Sérgio Moro aqui. Estado fez contratos sem licitação com firma ligada a empresário citado pelo Ministério Público Federal por ligação com alvos da Lava Jato. E aí diz, né? O governo de Estado mantém desde fevereiro contratos sem licitações com quem? Com a Átrio, ligada a Mário Peixoto, que foi preso. O valor aí de basicamente 36,5 milhões para fornecer mão de obra terceirizada. E aí, veja para onde é que está fornecendo mão de obra para a Faetec, nas regiões metropolitanas, Fluminense e Serrana. A empresa ligada à parente do empresário Mário Peixoto, que foi citado, ó, pelo Ministério Público Federal por ter relações com políticos que foram alvos não só em uma nem duas, mas, ó, Furna da Onça, Cadeia Velha e Quinto do Ouro, que são desdobramentos da Lava Jato no Rio. E em 2018, antes de Witzel ser eleito, a Átrio tinha entre seus advogados o Tristão, que agora é o secretário de desenvolvimento, que acabou de ser preso. Inclusive, o Romário, lá no debate, perguntou sobre Witzel, da ligação dele com o Mário Peixoto. Witzel, quando o Romário começou a falar, ele falou assim: eu quero direito de resposta. E o Romário falou: Witzel, eu nem lhe fiz uma pergunta e você já quer direito de resposta? Mas enfim, chegamos aqui agora voltando para Witzel, matéria aí de ontem, dia 15 do Globo. Grupo de Mário Peixoto renovou contratos já no governo Witzel.
Força-tarefa da Lava Jato suspeita de pagamento de propinas. E vejam só, diálogos interceptados também mostram suposta interferência onde? Nos esquemas de contratos emergenciais da Faetec, que já vem desde o ano passado. E aí diz, né? De acordo com a investigação da Força da Lava Jato, companhias ligadas a Mário Peixoto tiveram contratos com o governo de estado renovados já na atual gestão do Witzel. Um exemplo citado pela PF no Rio de Janeiro, a Serviço de Comércio Limitada, que, segundo o relatório, renovou um contrato com a Fundação Estadual de Saúde no valor de 27 milhões para fornecer funcionários terceirizados. Sempre isso daí, né? A atuação do grupo, relatam os investigadores, não se limitava à Secretaria Estadual de Saúde, no atual governo. No relatório, a investigação aponta que propinas teriam sido pagas à Átrio, que pertence a Peixoto, para que os contratos fossem renovados entre empresas ligadas ao grupo e a Fundação de Apoio à Escola Técnica, que é a FAETEC. Aí no valor de 36 milhões, e Detran no valor de 26 milhões. Acabou de falar, né? Faetec, o Detran, mostro pra vocês, vejam só os desdobramentos. A Polícia Federal desencadeou a ação desta quinta-feira devido a indícios de que o grupo estaria destruindo provas. A própria Átrio afirma que o documento também tem contratos com a Fundação de Saúde, o qual recebeu 4 milhões apenas entre janeiro e março desse ano. As informações foram obtidas através de interceptações telefônicas de um dos envolvidos no esquema, que fala sobre pagamento de propina no dia 9 de abril, como falei para vocês lá no início. E trata-se de quem? De Luiz Roberto Martins, que foi preso também na quinta-feira em Valença com 1,6 milhão em casa. Martins é tido como operador financeiro de Peixoto. O diálogo aconteceu entre ele e uma pessoa identificada como Elci, que policiais e promotores acreditam seria funcionário da Câmara de Vereadores de Valença. Entre os contatos que foram renovados com o grupo, estava um com a Átrio Rio, renovado um mês antes desta conversa com a Faetec. Aí, ó, por dispensa de licitação, a empresa foi contratada por uma bagatela de 36 milhões. E aqui, aí, só para fechar, para a gente só botar o ponto final do Sérgio Moro e terminar o vídeo ficar não ficar grande, a ação do MPF da polícia, enviada à justiça, cita ainda outras empresas ligadas a Mário Peixoto. Uma delas é a Rio de Janeiro Serviços de Comércio Limitada, que renovou o vínculo em 2019. Tem validade até o fim deste ano também um outro contrato celebrado com a Fundação Estadual de Saúde no valor de 27 milhões para fornecer funcionários terceirizados em unidades hospitalares. Então vocês estão vendo aí, né? Entre os sócios está o Alessandro Araújo, Duarte e Cassiano Luiz. Alessandro é apontado como um dos operadores financeiros do Peixoto, enquanto Cassiano é o braço direito aí do Mário Peixoto. E aqui abre aspas, aqui sobre a representação do Ministério Público Federal e Justiça. As provas demonstram que os contratos das empresas de Mário Peixoto com o Estado do Rio de Janeiro e vários municípios permanecem ativos em franco crescimento, com pagamentos aí, ó, vultuosos, grandes pagamentos recebidos mês a mês. Ainda, havendo ainda provas de que tais contratos são mantidos em decorrência do pagamento de vantagens indevidas a funcionários públicos. E aí, galera, pra gente fechar o vídeo, deixar aqui a reflexão. Matéria do Antagonista, do dia 8 de maio de 2020. Como revelou a Cruzoé, Sérgio Moro impediu Jair Bolsonaro de usar a PF do Rio de Janeiro contra a Witzel. E aqui diz, né? Como revelou a Cruzoé, impediu de usar contra a Witzel e por isso foi afastado. Sérgio Moro não foi afastado por isso, vocês sabem, mas mostra que Bolsonaro não estava preocupado com a Polícia Federal do Rio à toa. Bolsonaro com certeza deveria saber de coisas que estavam acontecendo e a Polícia do Rio estava se fazendo de cega. Inclusive, tinha até um PF aí na frente da Detran, que vocês acabaram de ver aí, que o Ministério Público começou a achar algumas irregularidades. Então, gente, foram privilegiados, né? A gente sabe como o Brasil funciona. Se fosse a justiça comum, eu acho que o Witzel até quarta-feira já tava, como posso falar, deixando a vaguinha dele de governador e quem sabe o vice-governador assumindo. Então, vamos esperar o desenrolar, acho que quarta-feira é um dia bom pra gente ter notícias aí do Witzel, pra todos ficarem alegres, mas aí o acompanhamento só depende agora do STJ, que foram privilegiados, né? Não é cidadão comum, são semideuses. São semideuses da política brasileira. Então, galera, fico por aqui, foi só um videozinho curto, deixa aí minhas redes sociais, estamos juntos e se tiver qualquer atualização do caso Witzel, voltarei para trazer para vocês.